Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de novidades de Minecraft e hoje eu tô aqui com a versão 1.16 Snapshot 20W09A que foi lançada hoje para trazer todas as novidades dos blocos que foram adicionados, mecânicas que mudaram e também alguns bugs que foram corrigidos para você, beleza? Então vamos lá! Você já tá vendo aqui atrás de mim enquanto eu começava o vídeo que tem dois blocos novos que foram adicionados. O primeiro é esse bloco aqui de target, ou seja, alvo, que é um bloco de redstone, e logo, logo eu vou mostrar para vocês como que funciona. E o segundo é a Cryon Obsidian, que é um bloco um pouco engraçado, ó. Ele tem luz própria, ele não funciona igual uma obsidian normal. Quer ver? Vamos fazer um portal aqui, ó. Aqui, ó. Ele não funciona igual uma obsidian normal. Mas foi adicionada nessa versão, lembrando que esse bloco já tinha sido adicionado há um tempão lá atrás no Minecraft e eles voltaram com ele provavelmente para verificar essa questão da textura, para ver como que a comunidade vai reagir e a expectativa é que nas próximas snapshots alguma funcionalidade especial desse bloco seja adicionada ao jogo. E hoje eu já estou bem ansioso para saber o que é. Em relação aos blocos de alvo, que são esses blocos aqui atrás, eu até fiz um minigame aqui, mais ou menos um minigame aqui, pra gente brincar, olha só. Ele funciona da seguinte forma: você joga uma flecha ou alguns dos itens que eu vou passar aqui com vocês, dependendo de onde você acertar esse item nesse bloco, ele vai lançar um sinal de redstone diferente. Isso dá para fazer mini game, sistemas, dá para fazer um tanto de coisa. Olha só, opa, pera aí. Aqui ó. Olha só. Se eu acertar aqui embaixo, ó, bem na beiradinha, pera aí que eu errei. Aí beleza. Ah, ele dá o okay, quê? Dois blocos. Agora se eu acertar aqui, ó, bem no meio, ele dá ele pode ir até 16 blocos. Aqui é onde eu acertei. Dá 15 blocos, mas ele vai até 16 blocos, ó. É muito difícil acertar. Ah lá, tá vendo? Exatamente o meio, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 blocos. Além do arco e flecha, esse novo bloco, ele funciona com ovo. Ah, inclusive, olha lá, spawnou um frango. A bola de neve. O tridente. Vamos ver aqui. Ah, quase. E a besta. Uhul! O primeiro disparo. E eu acho que a gente conseguiu até o final, né? Aqui atrás eu fiz um outro sistema de trocas, porque uma modificação que foi realizada nessa versão foi no sistema de barganha. Inclusive, agora novos itens são dropados quando você joga ouro para os. Inclusive, eles receberam um novo nome, ó. Os porcolinos, também conhecido como os piglins. Vamos lá. O item mais raro que pode cair agora é essa inchada de nederito, tá? Isso é bem legal, porque, assim, fazia sentido cair o item de nederito e antes não caía. O peso 5, que tem mais chances de cair, é o nicélio distorcido. Inclusive, nessa versão aqui também, ó, já ficou um pouco mais claro como que os biomas vão ser chamados em português. A gente tem aqui, então, as florestas de carmesins, provavelmente, e as florestas distorcidas. Para quem tá acompanhando desde a primeira snapshot, sabe que isso já mudou algumas vezes, inclusive com os nomes bem estranhos. Mas agora parece que vai ser esse o padrão. Enfim, em relação ao... Peso 5, a gente tem aqui poção de resistência ao fogo e poção arremess arremessável de resistência ao fogo. Aqui em cima é a quantidade de itens, né, que eles podem dar ao jogar uma barra de ouro, tá? No peso 10 você tem quarto, você tem pó de pedra luminosa, o creme de magma, você tem até pele de Ender e linha. E no peso 20 que é o que tem mais probabilidade de cair você tem o um bloco novo, que é o Cogobrilho, a Bola de Fogo, Couro, o Warped Fungus, que tá com esse nome porque o nome mudou. Aqui, ó. Tanto o Warped tanto o Crimson estão com fungos agora no final do nome. E provavelmente na próxima snapshot a gente vai ter esses nomes em português: Tijolo do Nether, Obsidiana, a Cry Obsidiana, ela pode ser também assim. Dropada, ela pode ser conseguida através da troca por enquanto, não tem nenhum outro jeito de você conseguir ela. E tem um slot vazio que a gente ainda não sabe o que é no código, mas que logo, logo assim que a gente descobrir, eu vou trazer aqui para vocês a última troca. Algo que foi muito significante que mudou: olha só, agora os novos Zombify Piglins. Agora os Zombie Pigmas foram modificados, eles estão com a mesma textura. Do que os Hoglins? Vou pegar aqui. Eu ainda não me acostumei com esse nome. Do que os Porcolinos? O que pode ser um pouco controverso. Vamos ver como que a comunidade vai reagir em relação a isso. Eles estão com uma orelha também, igual aos Porcolinos. E os Zombie Pigmas que a gente conhece foram removidos, pelo menos por enquanto, do jogo. Ao que foi modificado em relação. A lava é que agora a lava, ó. Pera aí, é isso ela empurra os mobs. Olha só, é quase como se fosse uma água só que lava, né? Ela empurra os mobs, ó. Isso pode ser bom para a gente usar umas correntes de nederito, fazer uns sistemas de nederito que empurram os itens para algum lugar no Nether, já que no Nether a gente não consegue utilizar a água. Outra modificação que foi realizada é o seguinte, ó. Vou colocar aqui, ó, o nicélio distorcido e o nicélio carmesim. Agora, o cogumelo ele só cresce em cima do nicélio correspondente. Ou seja, se eu colocar um orp de fungos em cima de um nicélio carmesim, ó, ele não cresce. Mas se eu colocar o Crimson, que é o certo para esse nicélio, ele vai desenvolver certinho isso vale para esse bloco também. ó. Ele não cresce e se eu colocar isso aqui, ele cresce certinho. Outra modificação que também foi adicionada é que agora você pode colocar os fungos nos vasos. Ficam bem bonitinhos e também as raízes. Olha só, ela aqui. você pode usar isso para deixar o seu mundo mais bonito. Bom, agora você pode usar a enxada para Quebrar esses blocos de fungos do Nether mais rápido. Olha só. Eu acho que não fez muito sentido, não. Eu acho que faria mais sentido se fosse a tesoura. Mas tudo bem. E é claro que isso também serve para. Os blocos de fungos distorcidos. Outra coisa que também foi modificada é em relação às trepadeiras choronas. Esse nome é meio esquisito ainda, né? Se você apertar a barra de espaço, agora você pode subir nelas igual as vinhas. Olha só. Desde a primeira snapshot eu tinha falado que a mudança entre um fog, a cor de um fog, pro outro, estava muito brusca. E agora tá muito gostosa. Olha só isso aqui, tá muito mais mais suave. Olha, então a gente sai aqui do ambiente azul que vai mudando para o ambiente vermelho. Isso também acontece quando a gente vai para esse outro bioma aqui, onde a cor do fog ela muda bastante, olha só. Ficou bem melhor, né? E para quem joga Bedrock Edition deve estar tá acompanhando aí no canal que a 1.15 é o update, e a atualização da paridade, ou seja, é para deixar a versão de Java Edition mais próxima à versão de Bedrock Edition. E uma modificação que veio nessa snapshot tem tudo a ver com isso, é que agora a iluminação do Nether, ela é mais parecida com a versão de Bedrock Edition. E olha só, uma das correções de bugs é em relação aos javalinos brincarem com os porcolinos. Eu não vou me acostumar nunca com esse nome. Nas versões anteriores ele não funcionava direito. E agora a gente pode observar aqui, conseguimos como eles brincam. Olha só. O porcolino monta em cima do jabalino. Olha só que legal. E é isso. É assim que eles brincam. Outra coisa que foi modificada é agora os itens que atraem os porcolinos. Vamos lá, vou jogar esse trilho. Ele não atrai. A cenoura atrai maravilhosamente. O bloco de ouro, eu acredito que também atraia, beleza. A barra de ouro, eu acho que é o único item que ele dá algum tipo de presente. Vamos ver. A placa de ouro, olha lá, ó. jogou pra gente a gravel. A placa de ouro. A maçã dourada também funciona. A pepita de ouro. Também eles pegam. A fatia de melancia reluz reluzente eles também pegam. E a cenoura dourada eles também pegam. Vamos ver aqui. Peraí, cascalho não. A armadura de ouro eles pegam. O sino eles também pegam. E vão ver o totem da imortalidade. Não, eles não pegam. Então o totem da imortalidade. E também o trilho de ferro. Eles. Aqui, esse trilho elétrico aqui que é feito com ouro. Eles também não pegam. O resto, todos eles pegam. E só dão presente quando a gente joga a barra de ouro para eles. Outra coisa que foi modificada com os porcolinos foi os porcolinos com a besta. É que antigamente, se você jogava um, um item. Quer ver? Um ouro. Uma barra de ouro para ele. Ele corria o risco de dropar a besta dele. Agora, não é assim mais que funciona. Além disso, se ele tiver com um escudo na outra mão e a gente jogar uma barra de ouro para eles, ele vai dropar o escudo e pegar a barra de ouro. Olha, ganhei aqui um cogobrilho. Tiveram várias correções de bugs, mas as mais importantes foram essas que eu trouxe para vocês. E para fechar, tinha um bug também que era o seguinte: se um piglin ficasse nervoso ou um hoglin ficasse nervoso com você e você andasse 16 chunks e voltasse, eles não desespawnavam. isso dava um bug gigantesco, porque imagina, se todo lugar que você passasse. Um mob desse ficasse com raiva de você e nunca desespaunasse, ao longo do tempo o seu Nether iria ficar muito bugado e impraticável. Então eles corrigiram isso e resolveram agora esses mobs, mesmo quando eles ficam nervosos com você, eles desespaunam. -des então é isso, pessoal. Essas foram as últimas novidades da Snapshot 20w094 da versão do Minecraft 1.16 Java Edition. Espero muito que vocês tenham gostado e até a próxima. Fui!